Olá, meus amigos, seguidores da página Roberto Lira Notícia, no Facebook, YouTube, Instagram. Boa tarde. Estamos aqui nesse momento acompanhando um momento de tristeza com a partida do irmão Chagas Silvano, como era popularmente conhecido aqui na cidade de Varjota, um dos evangélicos pioneiros aqui do município de Varjota. Após celebração aqui, uma recomendação, algumas homenagens aqui por irmãos na fé, irmãos em Cristo, aqui na Assembleia de Deus Templo Central em Varjota. Agora está seguindo, agora às 4 horas mais 23 minutos, está seguindo o cortejo para o sepultamento do nosso saudoso irmão Chagas Silvano, como era bastante conhecido. Ele faleceu no dia de ontem, já era bastante idoso, e a gente vai até mostrar aqui para vocês. Espero que dê para ver mais ou menos uma foto dele. Aqui está. Uma foto desse varjotense, grande varjotense, que fez história em Varjota, Chagas Silvano. Podemos passar mais um pouco, na medida do possível. E aqui está chegando o corpo. Inclusive, o nome dele completo era, aqui já é o cemitério de Varjota. Algumas pessoas já estão esperando aqui. E ele, o nome dele era completo, era Francisco Rodrigues da Silva, popularmente conhecido como Chagas Silvano. Pode descer mais. E aí, após uma celebração, está chegando aqui no cemitério o corpo desse grande homem aqui da cidade de Varjota. Vamos aqui mostrando a imagem dele aqui. Aqui está, era esse grande cidadão, muito querido por todos os familiares e pessoas que tiveram a oportunidade de conviver com ele. Eu acho que pode descer mais um pouquinho para abrir mais espaço. E aqui é o último adeus a um homem que a gente acredita que pela história dele, todos que conheceram ele, eu acredito que afirmam que era verdadeiramente um homem de Deus, um homem obediente a Deus,
portanto. Inclusive, aqui a celebração esteve tendo à frente o pastor Ivan Bernardo, da Assembleia de Deus, Templo Central. Está chegando ele juntamente com familiares, chegando aqui. E nesse momento vai dar a entrada ao cemitério de Varjota, o corpo do irmão Chaga Silvano. Nesse momento é o último adeus, né? A despedida ao irmão Chaga Silvano. Então, meus amigos, que a gente reflita, né? Porque inclusive a Bíblia Sagrada diz que é importante, muitas vezes, mais importante é participar de um velório do que de uma festa. Porque em um velório as pessoas têm uma chance maior de pensar em Deus, de pensar no futuro, né, de todos nós. E muitas, na maioria das vezes, uma festa é um dos momentos em que as pessoas, pelo menos a maioria, menos pensa em Deus. Esse carro aqui me parece que com pessoas, né, que vieram também para essa despedida do irmão Francisco Chaga Silvano. Portanto, meus amigos, a gente encerra por aqui. Agradecemos a todos. Continue compartilhando nossas lives. A gente agradece de coração. Compartilhe para valer. Agradecemos as empresas que apoiam nosso trabalho. Drogaria Águia, sua farmácia mais completa da região em Varjota, com uma grande, excelente equipe de profissionais especializados, né, a sua saúde e o seu bem-estar, com um grande profissional de saúde, Dr. Eloy, atendendo Varjota e localidades vizinhas. O WhatsApp é o 99946-3100, localizada no mercado no centro de Varjota. Temos também o apoio de Loura Construções e Alto Posto e Pousada, Loura Empreendimentos, em Varjota, na saída para Cariré. Ainda o apoio de lojas Hiper Eletro e Lá, em Varjota, Guaraciaba, Croatá, Paulino K, melhor concessionária da região em Varjota, Mercantil Sextão do Lar, Leopoldo Henrique Taba, com excelentes produtos, ótimo atendimento. Tradição em vender bem para Rede Utaba e região. Que Deus abençoe e proteja você e sua família. Até nossa próxima live com novas informações, novas imagens, com ajuda, permissão e proteção de Deus. Forte abraço.